Olá, turminha, tudo bem com vocês? A nossa videoaula de hoje é matemática. Vocês vão abrir o livro nas páginas 28 a 30, ok? Então, vamos lá. Hoje nós vamos aprender adição e subtração, operações inversas. Então, olha só, a adição, ela pode ser inversa à subtração e a subtração pode ser inversa à adição, ok? E nós vamos aprender isso. Marcelo e Bia estão brincando de adivinhas. Olha só, adivinha que Marcelo fez. Pensei em um número, adicionei 10 a esse número e encontrei 100 como resultado. Em que número pensei? Então, olha só, quando eu falo adicionar, eu estou falando de adição, certo? Então, olha só, ele adicionou um número mais 10 e o resultado deu 100. Que número será esse? Então, veja só. Agora, vamos ver Bia. Eu pensei em outro número, subtraí 20 desse número e encontrei 150. Como resultado, o 150 ela encontrou como resultado. Em que número eu pensei? Então, olha só, ela subtrai, certo? Subtrai é subtração, é menos, que a gente conhece, sinal de menos. Então, olha só, ela pensou em um número e ela fez menos o 20. Que o resultado foi 150. Então, vamos ver como foi realizado isso aí. Opa! Olha só, galerinha. Nós temos aqui, para Bia descobrir o número em que Marcelo pensou, ela subtraiu 10 de 100. Então, olha só. Ela foi descobrir que número foi esse que somado mais 10 deu 100. Então, olha só o que ela fez. Ela pegou o resultado, o 100, e inverteu o sinal aqui, ó. Tá vendo? Ela trocou o sinal. Inverteu, tá vendo? Nós estamos invertendo a adição pela subtração. Então, vamos lá. 100 menos 10 é 90. Nossa, então essa interrogação aqui, ó, é 90. Certo? Então, esse número aqui, ó, é 90, tá bom? Então, olha só. Vamos conferir aqui, ó. Essa interrogação. 90, 90 mais 10, que é igual a 100. Certo? Então, vamos lá agora. Ó. Continuando aqui, ó. E Marcelo, para encontrar o número em que Bia pensou, ele adicionou 20 a 150. Então, olha só. Ela pensou o quê? Um número menos 20, que é igual a 150. Que número é esse? Então, olha só. Aqui ela vai inverter, ó. Ela inverteu o sinal, tá vendo? Ela inverteu. Ela inverteu a subtração para a adição, ok? Então, olha só. Ela pegou 150 mais o 20, que é igual a 170. Conferindo. A minha interrogação é igual a quanto? 170, certo? 170 menos 20 é igual a 150. Ok? Então, olha só. Marcelo, ele inverteu a adição na subtração e ela inverteu a subtração na adição. Ou seja, são operações inversas, ok? Da adição e da subtração. Então, vamos lá. Continuando aqui. Para a gente continuar os nossos estudos agora, o que nós estamos aprendendo, vocês precisam saber, certo? Então, algumas regrinhas da subtração. Eu já mostrei para vocês, mas eu estou reforçando mais uma vez, tá bom? Olha só, relembre os nomes dos termos da subtração. Então, quando eu falo minuendo, eu estou me referindo à subtração. Minuendo é a parte de cima dos números, onde fica em cima aqui. Esses aqui que estão na parte de cima, de vermelho, ok? O subtraendo são os números que estão aqui no meio, esses de verde, certo? E os de azul, que estão na terceira fileira, que é a diferença ao resto, que a gente costuma chamar de resultado, ok? Então, aqui eu tenho minuendo, certo? Subtraendo, a diferença ou o resto. Agora, olha só, aqui nós estamos com a operação em pé, igual a gente fala, certo? Ela está montada uma embaixo da outra, ok? Aqui ela está uma do lado da outra. Então, aqui nós temos o minuendo,
o subtraindo e a diferença o resto, ok? Então, vamos lá. Então, guardem isso, porque nós vamos utilizar agora. Olha só. Agora, observe esta subtração em que o número desconhecido é o subtraindo. Então, olha só. Aqui é o minuendo. Lembra que eu mostrei para vocês? E aqui é o subtraindo. E aqui é a diferença ou o resto. Então, vamos lá. Precisamos descobrir o número que é subtraído de 200 resulta em 120. Nesse caso, tiramos 120 de 200 e obtemos o resultado desejado. Então, olha só. Eu preciso descobrir que número é, que número é esse aqui, ó. Que 200 menos ele vai dar 120. Então, vamos lá. Olha só. Aqui, eu não vou inverter os sinais. Por quê? Porque aqui eu estou querendo descobrir o que é qual é o subtraindo. E quando eu tento descobrir o que é o qual é o subtraindo, eu não posso inverter o sinal. Ele vai permanecer, tá vendo? Ele permaneceu aqui. Então, ó, 200 menos 120, 80. Ah, então a minha, minha interrogação aqui é o número 80, certo? Então, 200 menos 80 é igual a 120. Olha aqui. Entenderam? Então, ó, a adição e a subtração são operações inversas, ok? Então, vamos lá. Continuando aqui nossos exemplos. Olha só. Eu trouxe uma atividadezinha para vocês. No livro de vocês também tem atividades assim, tá bom? E vai ajudar vocês. Então, aqui, ó. No caso do subtraendo, você não vai inverter o sinal. Ele vai continuar o mesmo, tá certo? Aquilo que eu acabei de explicar para vocês. Já no minuendo, eu vou inverter o sinal. Se ele está menos, ele vai passar para ser mais, certo? Se ele estiver de mais, ele vai ser menos. Agora, no subtraendo, eu não posso inverter os sinais, ok? Então, vamos lá. Olha só, vamos observar aqui. Aqui, ó, eu tenho minuendo, subtraindo, o resto a diferença, certo? Como aqui eu estou tentando encontrar o subtraindo, eu posso mudar o sinal? Não, eu não posso mudar o sinal, certo? Então, olha só, eu vou fazer 300 menos 100, tá vendo? Eu não alterei o sinal. Continuou o mesmo. Então, 300 menos 100 é igual a 200. Ah, então, aqui, ó, esse número aqui é o 200, tá vendo? Então, vamos montar agora, do jeito que está aqui. Que está pedindo, ó, 300 menos 200, que é igual a 100, ok? Então, eu não posso mudar quando eu vou tentar descobrir o subtraindo, ok? Eu não posso mudar o sinal. Então, vamos agora. Agora, aqui é diferente. Eu preciso encontrar qual é o minuendo, certo? Eu preciso encontrar o minuendo aqui, ok? Então, vamos lá. Aqui eu posso inverter os sinais. Quando se trata do minuendo, eu posso inverter os sinais, ok? Então, vamos lá. Vamos montar aqui. Olha só. Eu vou fazer 600 mais 400, tá vendo? Eu inverti, que é igual. Quanto que é 600 mais 400? Opa, 1.000, ok? Eu inverti, tá vendo? Agora aqui, ó, eu inverti os sinais, ó. Aqui eu posso, certo? Porque eu tô tentando achar o minuendo. Agora aqui não. Aqui eu não posso, porque aqui eu tô tentando achar o subtraindo. Então, não posso inverter os sinais, ok? Então, vamos lá. Ah, então, a minha interrogação aqui, ó, ela é esse número aqui, ó, 1.000. Então, 1.000 menos 600 é igual a 400. Vamos lá, ó. 1.000, opa, 1.000 mais, oxe, peraí, gente, menos 600 é igual a 400. Então, olha só, gente. 1.000 menos 600, tá? É igual a 400. Ok? Então,
Então, vamos lá. Aqui vocês viram que eu inverti os sinais, ok? Aqui não, porque aqui eu estava tentando achar o subtraindo, ok? Então, vamos lá. Continuando aqui. Vamos lá. Olha só, eu trouxe outro exercício para a gente realizar aqui. Olha só. Pedrinho ganhou uma caixa de brigadeiros de sua mãe e depois ganhou mais 4 brigadeiros de um amigo, ficando com 13 brigadeiros no total. Quantos brigadeiros tinha na caixa que Pedrinho ganhou? Olha só, gente. Pedrinho ganhou uma caixa de brigadeiros de sua mãe, tá vendo? E depois ele ganhou mais 4 brigadeiros. Então, esses brigadeiros que ele ganhou da mãe, mais 4 brigadeiros que ele ganhou do amigo, o total deu 13 brigadeiros, ok? Então, o que que nós vamos fazer aqui, ó? Nós sabemos que ele ganhou 4 de um amigo e que o total foi 13. Eu preciso encontrar quantos brigadeiros ele ganhou dentro da caixa. Então, vamos lá. Então, nós temos que encontrar isso, ó. Mais 4 que ele ganhou do amigo, que é igual a 13, não é isso? Então, olha só, eu não sei quantos brigadeiros tem dentro da caixa, certo? Eu só sei que os que tem dentro da caixa, mais os 4 que ele ganhou, o total é 13. Juntando tudo, deu 13, certo? Agora, nós vamos descobrir que número é esse. O que que eu vou fazer? Eu posso inverter. Eu vou inverter, ó. 13 menos 4, que é igual... Quanto que é 13 menos 4? É igual a 9. Ah, então, dentro da caixa, há 9 brigadeiros. Vamos ver? Olha só. Então, olha, 9 mais 4, que é igual a 13. Agora, nós sabemos quantos brigadeiros tinha na caixa que ele ganhou da mãe dele. Não foi? 9 brigadeiros. Mais os 4 que ele ganhou do amigo, 13 brigadeiros, certo? Então, vamos lá. Continuando aqui. Olha só. Na página 29, nós temos alguns problemas, certo? Que vocês vão ver como a gente vai montar eles, ok? Então, vamos lá. Vamos resolver eles. Olha só. Nós temos aqui, em uma adição... Uma das parcelas é igual a 2.311 e a soma é igual a 5.689. Qual é a outra parcela? Na adição, nós falamos parcela, lembra? E a soma é o resultado, ok? Então, vamos lá. Nós sabemos que uma parcela é 311, ok? E eu preciso descobrir... Qual é a outra? Então, vamos lá. Eu sei que o meu resultado deu 5.689, ok? Então, vamos descobrir aqui. Olha só. Aqui eu posso inverter os sinais, ok? Então, eu vou fazer 5.689 menos 2.311, que é igual... Vamos fazer a conta aqui, tá? Vamos fazer aqui. 5.689 menos 2.311, ok? Então, vamos lá. Vamos montar aqui, ó. Vamos montar aqui. Menos, tá? Então, vamos lá. 9 menos 1, 8. 8 menos 1, 7. 6 menos 3, 3. 5 menos 2, 3. Olha só, eu achei uma parcela, ou seja, a parcela que somada com 2.311 vai dar 5.689, que é 3.378, certo? Aí eu vou fazer aqui, ó. 2.311 mais, tá vendo essa interrogação aqui, ó? Agora é esse número aqui, ó. 3.378, que é igual a 5.689, ok? É difícil? Não é. É muito fácil, tá vendo? É só prestar atenção.
Então, vamos lá. Vamos para o próximo agora. Olha só. Nós vamos para o próximo problema aqui, ó. Prestem atenção. É, está na mesma página do livro, tá bom? Em uma subtração, o minuendo é igual a 6.719. E o resto é igual a 1.743. Qual é o subtraendo? Então, vamos lá. O minuendo, eu sei quanto é. Então, vamos lá. Olha só. É 6.719, certo? Menos o subtraindo, que eu ainda não sei, que é igual, que é o resto, né? Ou a diferença, 1.743, ok? Vamos montar aqui. Olha só, eu estou tentando achar o subtraindo. Então, quando eu estou tentando achar o subtraindo, eu posso mudar o sinal? Eu não posso mudar o sinal. Então, eu vou fazer, ó, 6.719, certo? Menos 1.743, ok? Vamos montar a conta aqui, ó. 6.719 menos 1.743, ok? Então, vamos lá, ó. Vamos montar aqui, ó. Menos, vamos lá. 9 menos 3, 6, certo? Opa, deixa eu arrumar esse 6 aqui. 6. 1 dá para tirar 4? Não dá, então eu vou pedir emprestado aqui. Então, se eu tirar 1 de 7, vai ficar 6. E aqui vai ficar 11, certo? 11 menos 4, quanto que é 11 menos 4? 7. Aqui, 6 dá para tirar 7? Não dá, então eu vou pedir emprestado aqui, que vai ficar 5. E aqui vai ficar 16. 16 menos 7, 9. 5 menos 1, 4. Ah, então eu achei agora, olha só. 4.976. Então, olha só. O meu subtraendo é 4.976. Então, vamos montar agora. Olha só. Vamos montar agora. 6.719 menos 4.976, certo? Que é igual, nós temos aí o resultado, certo? 1.743, certo? Então, vamos lá. Continuando aí. Agora, olha só. Aqui, vocês vão dizer qual é o número que somado com 1.716 é igual a 5.211. Então, nós vamos achar aqui. Então, vamos lá. Vamos achar. Olha só. Aqui é a primeira parcela. Então, eu vou precisar achar. Mais 1.000. Olha só. 1.716, que é igual a 5.211, ok? Então, vamos lá. Agora, eu vou inverter os sinais. Olha só, vou pegar 5.211 menos 1.716, ok? É igual, vamos fazer a conta, ok? Vamos lá. Vamos fazer aqui, ó. 5.211 menos 1.716. Então, vamos lá. Vamos fazer a conta. Olha só. Menos, tá? Então, vamos lá. Olha só. Eu tenho aqui. 1 dá para tirar 6? Não dá. Então, eu vou pedir emprestado aqui, ó. Então, aqui vai ficar 11 agora. Certo? Ficou 11. Aqui ficou 0. Ok? 11 menos 6, quanto que é? 5. 5. Ok? Agora, aqui eu tenho 0. 0 não dá para tirar 1. Então, preciso pegar emprestado desse 2 aqui, 1. Então, sobrou 1 aqui para o 2. Certo? De 2 tirou 1, ficou 1. Então, agora eu tenho 10. 10 menos 1, 9. 1 dá para tirar 7? Não dá. Então, vou pedir emprestado aqui. Certo? Agora ficou 11. 11 menos 7, 4. E 4 menos 1,
3. Então, olha só. Aqui eu tenho... Opa. 3.495. Ah, então, olha só. A parcela que vai aqui em cima é 3.495. Vocês viram? Aí eu vou fazer aqui, ó. 3.495 mais 1.716, que é igual a 5.211, ok? Então, vou colocar esses números aqui, ó. Opa! 3, 4, 9, 5. 3.495 mais 1.716 é igual a 5.211, ok? Agora, vamos aqui. Aqui nós vamos achar o minuendo, certo? Que número aqui, subtraído com 1.731, é igual a 1.778? Vamos descobrir. Como é o minuendo, eu posso trocar os sinais, certo? Então, aqui eu preciso achar. Menos 1.731, que é igual a 1.778, ok? Então, vou achar agora. Então, vamos lá. Eu posso inverter os sinais, tá? Porque eu estou procurando o minuendo. Então, vamos lá. 1.778 mais 1.731, que é igual. Então, vamos lá. Vamos fazer a conta aqui, ó. Vamos fazer aqui, tá? 1.708 mais 1.731. Então, vamos lá. Vamos realizar aqui nossa conta. Opa, olha só. Mais, certo? Quanto que é 8 mais 1? 9. 7 mais 3? 10. Subiu 1. Mais 7? 8. 8 mais 7, quanto que é? 14. Opa, é 15. 8 mais 7, 15, tá? Então, subiu 1. 1 mais 1, 2. 2 mais 1, 3. Então, olha só. Deu 3.509, certo? Então, aqui, ó. O meu minuendo é 3.509, certo? Aí, eu vou montar aqui, ó. 3.509 menos 1.731, que é igual a 1.778, ok? Então, vamos lá. Não é difícil, tá vendo? Aí eu vou colocar aqui, ó. Que número é esse que vai aqui? 3.509, tá bom? Então, vamos lá. Não é difícil, tá certo? Olha só, agora é com vocês. Realize as atividades das páginas 29 e 30 no livro. Qualquer dúvida, me chame, estarei aqui para ajudá-los. Nossa videoaula está no nosso site Tech Educar, no YouTube e também no nosso grupo do WhatsApp. Beijos e até a próxima aula. Fiquem com Deus, certo?